Oi, Vladimir Kripa com você, estreando hoje o canal Bitcoin Brasil aqui no YouTube. Aqui no canal eu pretendo realizar entrevistas, pretendo dar dicas, pretendo realizar análise de produtos e pretendo também, né, como não poderia deixar de ser, comentar os fatos que ocorrem na nossa comunidade, não só no grupo Bitcoin Brasil, né, mas na criptosfera BR em geral, né? E até do mundo também, né? Algum fato relevante que tenha impacto aqui no país também será comentado, né? Para esse primeiro programa, eu convidei, fiquei muito feliz que ele aceitou ser o nosso primeiro entrevistado, o Edilson Osório Júnior, que é um membro muito antigo da nossa comunidade. Não falo muito antigo, parece que o cara é velho, né? O cara é novo, o cara é jovem, né? Mas que está há muito tempo participando. Vem do movimento do software livre, né? E logo que surgiram as criptomoedas, ele se interessou. A entrevista com o Edilson foi muito boa, né? Foi gravada em São Paulo, lá no escritório da Original Mai. Até aproveitar e mandar um abraço para Miriam. A Miriam estava lá também, trabalhando, né? Não deu para fazer para conversar com ela direito, mas um dia vamos fazer uma entrevista com a Miriam também, né? Que fundou a Original Mai junto com o Edilson. E foi muito interessante a entrevista, né? Mas acabou ficando extensa, né? Então, nesse primeiro programa, eu vou exibir parte dessa entrevista. Mas ela vai ter continuidade. Ela não encerra hoje, porque eu não queria que o vídeo ficasse com mais de meia hora de duração. Meia hora eu já achei até um tempo bastante extenso. Mas é que é muito conteúdo, são muitas curiosidades, né? O Edilson contou muitas histórias interessantes e que não podia deixar de passar aqui para vocês, né? Então, essa entrevista com o Edilson vai ser dividida, nesse vídeo. E mais um, talvez dois até, ainda não sei. Vamos ver como é que vai ficar, né? Tá indo pro ar essa primeira parte. E a segunda parte já vai pro ar também. Daqui a um dia, 2 dias já tá indo pro ar também, tá? Então você se inscreva aqui no canal. Toca ali no sininho para você ser notificado. Aí você vai, na hora que for pro ar a segunda parte, você já vai receber um alerta, né, no seu telefone, no seu notebook. Tá certo? Espero que vocês gostem. Nos comentários aí deixem suas críticas, né? Deixem suas perguntas, suas dúvidas. E é isso. É o primeiro programa, vamos ver. Vamos ver o que vocês vão achar, né? E se eu vou seguir à frente aí com esse projeto. Tá certo? Um abraço para todos e todas aí. E aí, gente, tudo bem? Estamos aqui nessa entrevista com Edilson Osório Júnior. Como vocês sabem, eu estou lançando o canal, então tudo isso ainda é um experimento ainda. Vamos ver se eu dou para YouTube, né? Vamos ver aí se vocês gostam ou não. A gente continua, senão eu já me retiro aí, fico só lá no grupo mesmo, não incomodo mais vocês Eu vou tentar colaborar para esse vídeo dar certo e aqui. você ter umas views aí para ter os próximos, né? Vamos ver isso, o que acontece. Mas enfim, né? O Edilson, ele é conhecido há muito tempo, né? O pessoal que está no grupo aí já conhece ele, sei lá, 2012, 2013. Tem os mais antigos aí, o pessoal que chegou, como gostam de falar, né? Era tudo mato ainda, lembram do Edilson, né? Mas o pessoal mais novo não conhece, né? O pessoal que entrou nos últimos anos aí, né? E principalmente, né? Eu tenho uma avaliação que isso acontece porque o pessoal que está entrando no grupo entra muito atraído pela questão do valor do Bitcoin, pelo valor das criptomoedas, e só consegue enxergar Bitcoin, criptomoedas que têm valor, e trade, né? Fazer trade, ganhar dinheiro com trade, ficar rico com trade, e acabam não olhando para outras iniciativas que tem, que usam a tecnologia, que é a base das criptomoedas, né? Do Bitcoin, que é a blockchain, né? E o Edilson, desde o começo, ele não foi por esse caminho, né? Ele lançou a Original Mai, foi numa BitConf, né? Na terceira BitConf em Florianópolis, em 2015, né? E, enfim, é algo diferente, né?
diferente e que estão dando valor a isso, né? Se aqui no Brasil enfrenta alguns problemas, né? Fora do Brasil está se dando valor a esse trabalho, a essa iniciativa do Edilson, né? Então, eu quero iniciar essas entrevistas com ele, né? Porque ele é diferente. E tem algo a acrescentar que a gente não vê no dia a dia, não conversa no dia a dia, não está pautado, infelizmente, no grupo, né? Como deveria. Edilson, então, quer se apresentar para os novatos, né? Falar um pouco. Prazer, Edilson. Obrigado pelo convite, Vlad. É uma baita honra estar aqui nesse primeiro episódio. Se tudo der certo, vai continuar. Então, vamos ver se a gente consegue fazer isso. Vai ter segunda temporada. Vai ter segunda temporada, né? Vamos esperar que tenha. Bom, só para dar uma geral da minha formação, eu sou cientista computacional e especialista em segurança da informação. Trabalhei com isso por mais de 20 anos, então sempre foi minha praia. E meu primeiro contato com criptomoedas foi em 2011. Eu tinha um cara de segurança da informação, aí chega para mim, criaram uma moeda digital que não pode ser copiada. Não pode ser copiada? O que cai na internet que não pode ser copiado? Né? E meio que... Um desafio. Desafio. Imagina, a gente estava no auge da guerra dos MP3, no auge da guerra dos estúdios de vídeo. Combate à pirataria. Combate à pirataria, aquela zona toda. E aí cai... Eu não tinha ouvido falar do Bitcoin antes. E aí cai no meu colo. Criar uma moeda digital. Eu tenho que entender o que é isso. Né? Geralmente do ponto de vista da segurança da informação. Como que você não copia uma coisa na internet? E aí na época eu tinha uma outra empresa e eu era o responsável por segurança, infraestrutura. Na época a gente nem falava em CTO, tinha um papel de CIO, né, naquela época. E aí eu peguei essa minha infraestrutura e montei um parque de mineração, porque você minerava com GPU na época. Uhum. Bitcoin valia centavos, você minerava com GPU, estava no finalzinho da GPU. Né? Mas ele minerava com GPU, então eu peguei aquilo que eu tinha, montei um parquezinho de mineração para entender como funcionava, entendi... Achei genial, mas, cara, o Bitcoin, primeiro, não tinha valor. Segundo, tomei enrabada dos meus sócios, porque, putz, a energia elétrica do escritório foi pra lua. Uhum. Então, os caras falaram... Minerou um monte de moeda que não valia nada, gastou uma energia danada, brigou com os sócios. Os caras, tipo, foi mais ou menos assim, que você tá fazendo no seu escritório? Porque olha o que aconteceu com a energia elétrica do escritório. Eu falei, ok, beleza, parei com isso. Aí eu apontei... Botou os bitcoins fora até? É, não. Até uma outra história, porque eu perdi tudo. Tudo que foi minerado nesse um mês eu perdi. Não é o que eu perdi. Eu deixei pra lá. E ficou na empresa, e os HDs foram formatados. E, cara, sabe quando você não dá bola? E foi. Ok. Se perdeu. A gente não pensa no passado. Melhor não pensar nisso. Mas dá uma deprê. Aí o que aconteceu? Eu tinha trabalhado com computação distribuída. Bom, só voltando um pouquinho, eu tinha trabalhado com computação distribuída no início dos anos 2000. Eu trabalhava no projeto Genoma junto com meu irmão, no laboratório Ludwig de pesquisa do câncer. Era pesquisa do câncer de mama. E tinha uma máquina lá com 1024 processadores, chamada Paracel, que era utilizada só para sequenciar genoma dentro do laboratório. Aquela máquina, nos anos 2000, eles tinham pago mais ou menos 350 mil dólares. Máquina, 1024 processadores, 350 mil dólares, era uma bica ter uma máquina dessa no laboratório. E aí, a gente fez, utilizando as máquinas dos pesquisadores, hoje a gente conhece, utilizando o processamento ocioso das máquinas para o Boeing, né, para processar código, sei lá, qualquer coisa científica. O SET, então tem uma porrada de projeto para você usar. Mas na época isso não existia. No início dos anos 2000. Então a gente conseguiu montar, utilizando gridware na época, e LVM, tá? Nem se fala mais em paralelismo nesse sentido, com LVM, com gridware. A gente montou com Linux, utilizando as máquinas dos pesquisadores, no momento ocioso, essas máquinas pegavam os trabalhos para computar, computava e devolvia para a rede, aí o sistema montava o que tinha que montar e entregava o resultado. Cara, bateu mais ou menos 5 vezes o processamento da Paracel. Com máquinas dos pesquisadores que custavam tipo 20 mil reais na época, contra 350 mil dólares da Paracel. O laboratório ficou maluco com isso. Meu irmão co-escreveu um paper sobre isso, apresentou num instituto, eu não lembro o nome, lá no Rio de Janeiro e tal. E, cara, foi meu primeiro contato com computação distribuída. Eu achei simplesmente animal fazer isso, distribuir o processamento em máquinas comuns. E aí chegou o Bitcoin, computação distribuída, vamos entender como funciona. Experimentei por um mês a mineração, depois eu apontei todo... Aí já existia o tal do Boink. Não sei se você conhece o Boink. É
É um programa. É um programinha que você instala no computador e ele, quando abre o por exemplo, o screensaver, ele abre o Boeing e começa a pegar projetos científicos ao redor do mundo, por exemplo, água limpa, encontrar sei lá, cura para malária, para vários tipos de câncer. Então eles montaram um grid global de computação para resolver problema sério, problemas, outros tipos de problemas. E aí, como eu não vi tanto valor no Bitcoin naquela época, eu peguei e instalei todas as máquinas do escritório para fazer a computação distribuída para esses projetos e mirei toda a computação para lá. Que não consumiu também energia, né? Mas era o tempo ocioso. Não era aquela computação massiva que eu fiz durante um mês, queimando... Cara, foi pesado o que eu fiz durante um mês lá com as máquinas no meu laboratório. Mas aí eu fiz do tempo ocioso, com as máquinas do pessoal, então o pessoal saía para o almoço, puxava alguma coisa para processar e tal. A gente ficou super bem ranqueado, né, como entrega de resultados e até coisas que a gente conseguiu com isso. Por exemplo, a gente achou entre sete... uma pesquisa que era por neuroblastoma infantil, que é o tipo de câncer de cérebro infantil. A gente achou, no Japão, esse estudo estava acontecendo, em 100 mil pessoas ao redor do mundo, foram encontrados sete candidatos, medicamentos candidatos, para resolver o neuroblastoma, sabe? Isso é legal pra caramba. Casos de processamento para clean water, tentando achar, fazendo processamento de coisas para achar uma fórmula mágica para conseguir purificar a água, né? E tudo isso feito de maneira global, com milhares, centenas. Hoje é muito maior, tá? Na época, o neuroblastoma foram 100 mil pessoas. Então, 100 mil pessoas é nada quando você fala... Sim, hoje isso aí... Hoje aumentou muito já. E, bom, eu apontei para lá. Aí, em 2013, eu tinha vendido minha participação, tinha dado um exit lá na empresa e montei um negócio novo para idosos. Porque eu tinha visto uma palestra na Oracle sobre os números do Brasil até 2020. INSS quebrado, essa pirâmide do INSS tudo ferrado e aquela zona toda. E minha avó tinha falecido. Eu falei, caramba, como que eu poderia ter ajudado minha avó, relacionamento à minha família, aquela coisa de não poder deixar o idoso sozinho, porque cai e tal. Procurei no mundo, não tinha nenhuma solução na época, então eu montei um dispositivo para detectar queda de idosos. Saiu até na Globo News o dispositivo e tal. Aí eu fui num evento do... Isso era anos 2000. 2013 já. 2013. Início de 2013, bem comecinho. Então montei esse dispositivo... Fui para o mercado para validar esse dispositivo. E aí tem o Startup Farm, que é uma aceleradora antiga aqui no Brasil. E eles tinham um evento chamado Startup Farm Day. E eu fui para o Startup Farm Day como o protótipo, né, desse dispositivo. Fui lá, apresentei e tal. E lá tinha um cara que tinha trabalhado na Endeavor e colocou o programa do Inovativa no ar. E o nome desse cara é Safir Félix. Opa! Que nunca tinha mexido com criptomoedas ainda. Não tinha mexido com cripto. Uhum. O Safir não tinha contato ainda. Aí o que aconteceu? Aí o Safir veio pro meu time e a gente começou a tentar entender melhor o mercado de terceira idade, porque era um mercado super promissor. Isso a gente fala em 2013, olhando pro mercado para chegar em 2020, como empresa na crista da onda. Então a gente começou a trabalhar isso, vimos que não tinha investimento para gadget no Brasil e continua não tendo, né? Então a gente apontou, virou de gadget para detectar queda de idosos, a gente virou para marketplace para terceira idade. Nessa que a gente estava entendendo e validando o mercado tal, o Bitcoin saiu de 120 dólares para 1.200 dólares. Isso, 2013 foi a primeira grande disparada, né? A primeira grande corrida que teve, a primeira grande disparada, né? Que foi, cara, o Safir virou para mim, ele é economista, aí ele virou para mim e falou, Edilson, você já viu esse negócio de Bitcoin? Eu falei, assim, um pouquinho e tal, de mexer lá. Cara, eu sou economista, o mercado de terceira idade vai ficar aí, mas eu quero entender o que está acontecendo com esse negócio do Bitcoin. E aí o Safir mergulhou numa imersão no negócio do Bitcoin. E aí eu voltei a olhar para o negócio do Bitcoin, né? E nessa brincadeira toda rolou, quando foi a primeira? A primeira BitConf, 2013, 2014, 2015. Começo de 2014 é a primeira BitConf daí. E... Logo depois da grande disparada. Depois da disparada, né? E a primeira queda, né? Super disparado e depois a super queda, a né? Super, a primeira foi super. Lá de R$3.600 no final de 2013, para em 2014 chegar a valer, acho que R$350, R$400 chegou. Foi. Aí,
Foi 10 vezes caiu. 10 vezes caiu. Aquilo foi o desespero para quem tinha entrado no, na primeira corrida, né? No primeiro corrida. Não, na época eu mesmo achava que nunca mais. Eu achava assim, o Bitcoin nunca mais vai chegar a 3.600. Isso aí foi um acaso aí que não vai se repetir, né? Não vai acontecer de novo. Agora eu não digo mais isso, não, viu? Imagina. Não dá mais pra falar isso. Não fala mais isso, não. Aí, o Safiri entrou pro mercado de criptomoedas, eu voltei pro mercado de criptomoedas, quando eu voltei como comunidade mesmo, né? Porque a comunidade brasileira já estava se formando, as primeiras exchanges já tinham sido lançadas, os primeiros peer-to-peer já tinham nome, já estava acontecendo o negócio do peer-to-peer no mercado brasileiro e tal. Então, quando aconteceu essa corrida, o Safiri entrou, eu comecei a olhar para a criptomoeda, mas não tinha abandonado ainda o negócio de terceira idade. É um monte de gente chamava, vamos fazer exchange, vamos pôr exchange no ar. A minha empresa anterior, aquela que eu tinha um laboratório, eu gerenciava casas noturnas, baladas, entretenimento noturno no Brasil. Uhum. Cara, eu tinha gerenciado por quase 10 anos o faturamento de casa noturna e eu sabia a pizza que era trabalhar com o dinheiro dos outros, sabe? O risco, a dor de cabeça, o trabalho que é de você ter uma empresa que funciona 24 horas e os seus clientes estão no mercado o tempo todo. E na hora que você acha que você vai dormir, é quando acontece um perrengue, você tem que atender aquele perrengue. Parece a vida de trader, hein? Parece a vida de trader, só vou falar aí, né? Parece, vocês viram alguma similaridade com isso? Então eu não queria, eu estava traumatizado. Eu sabia o que era trabalhar no mercado 24 horas. Eu não queria aquilo, e gerenciando o dinheiro dos outros. Que é pior ainda, eu falei, eu não quero isso. E minha praia, como eu sou um cara de segurança da informação e infra, cara, eu olhava para a professora daquilo e falava, putz, é muito legal, entendo a criptomoeda, mas não era coisa que me chamava a atenção. Imagine que você está em um grande labirinto. E a única forma de encontrar a saída é adquirindo conhecimento. Nesse labirinto, existem muitas informações, mas a maioria delas foram criadas para manter você perdido e preso. Você deseja sair desse labirinto? Bitcoin sem segredo. Era foda, óbvio que é foda, porque o Bitcoin foi criado como para ser foda. Mas aquela coisa que fazia o Bitcoin existir, aquilo que foi criado como Bitcoin, como sendo um só, mas aquele layer mais inferior que fazia aquela coisa existir, fazia muito sentido para mim. Uhum. Só que eu não sabia o que fazer com ela. Aí, já era final de 2014, e eu tinha visto, eu não lembro quando foi exatamente, mas eu tinha visto em 2014 o caso da Universidade de Nicosia, que os caras usaram o Proof of Existence para registrar os certificados de conclusão de curso lá do curso que eles estavam fazendo lá de criptomoedas, contrapolos e tal. Quando eu vi aquilo, e vivendo no Brasil, eu fiquei maluco. Eu falei, cara, registrar autenticidade de coisas usando blockchain faz muito sentido na nossa realidade no Brasil. Falei, é isso que eu quero fazer. É segurança da informação, é a infraestrutura do Bitcoin, é o que eu quero fazer. O Ethereum, a gente conversava muito, eu e o Safiri ainda, porque o Safiri estava olhando para esse mercado, a gente falava sobre Ethereum, a gente falava se o Vitalik ia ficar maluco ou não por causa da pressão, o Ethereum não tinha sido lançado. Então, eu tinha testado a Olympic, que era a primeira testnet lá do Ethereum, mas a gente ficava naquela, falava, puta, vou lançar com o Ethereum e essa coisa está no Olympic, e tem uma porrada de pane acontecendo, a gente não sabe se o Vitalik vai aguentar a pressão da galera, porque ele tinha levantado muita grana. Eu falei, cara, vou fazer tudo no Bitcoin. Vou fazer tudo no Bitcoin. Então, a primeira versão do original Mike foi lançada, a gente fez baseado no blockchain do Bitcoin, para fazer a ideia inicial era a preservação de propriedade intelectual. E sabe que tem uma galera que fala, a propriedade intelectual não existe. Concordo, mas existe mercado para isso. E respeitando o mercado, se é uma demanda de mercado, por que não abastecer o mercado? Porque tem muita gente que acha que a propriedade intelectual existe. Pode concordar, mas existem os fatos, né? Existem os fatos aí, tem que lidar com eles também, né? Existem leis que protegem a propriedade intelectual e ok, existirem, tá? É governo, é. Mas tem gente gastando muito dinheiro para registrar a propriedade intelectual em instituições do governo, que são caras, demoradas, você tem que pagar uma GPS, que é guia de imposto, tipo Biblioteca Nacional, demora meses e meses para essa coisa ficar registrada e sair
o seu direito autoral à propriedade, por que não lançar no, a primeira versão assim? Lancei. Lancei na BitConf. Então, aí o Vlad convidou para fazer a palestra. Eu lembro que a palestra que eu fiz em 2013 foi sobre como a China influenciava o mercado de Bitcoin global. Isso, foi sobre isso, exatamente. E muita gente discutia, porque o pessoal, pasmem, hoje parece ser normal. Você fala, a China domina, controla o mercado de Bitcoins, ou os chineses, as grandes baleias chinesas manipulam o mercado. Hoje é normal você falar isso. Naquela época, ninguém acreditava que a China tinha tanto poder sobre o Bitcoin. Então, eu peguei e montei uma pesquisa, fui lá com números, falar do grande o firewall chinês, o grande canhão chinês, né? Aí apresentei lá e tal. E ao final da palestra, eu lancei a Original Mai oficialmente com a primeira versão dela, né? Traduzidinha, com pagamento em reais, porque um grande lance... E baseada na blockchain do Bitcoin. Só do Bitcoin. E como curiosidade, nessa conferência estava lá o responsável técnico, né, o CTO do Ethereum. Exatamente, estava o Vandesand e o responsável técnico lá. E aí a gente conversou muito, foi lançar e a galera começou a perguntar sobre fazer assinatura de contratos. Ah, deixa eu fazer um paralelo aqui. Tem um cara lá do ITS do Rio de Janeiro, que é o Ronaldo Lemos. Ele tem um programa na Globo News, no Futura, escreve na Folha e tal. E o Aleixo, né, grande Aleixo. Tá sumido, Gabriel, né? Tá sumido, Gabriel. Tá sumido, tem que aparecer, Gabriel. E o Aleixo tava lá na BitConf também, né? E aí o Aleixo trabalha lá no ITS, junto com o Ronaldo e tal. E aí, numa conversa, o Ronaldo tomou conhecimento sobre o Original Mai. Então, eu lancei em julho de 2015... Em agosto de 2015, o Ronaldo escreveu um artigo na Folha. O fim dos cartórios. Cara. Criou um problema pra você, né? Problemaço. Os caras perseguiram. Foi, cara, caótico. Fizeram o Ronaldo vir pra São Paulo pra dar explicação no colégio notarial. Me fizeram ir pro colégio notarial pra dar explicação. Os caras foram me buscar em evento e falar: você não pode falar notarização, você não pode falar autenticação, são termos do cartório. Aí os caras vinham com um papo assim: olha, a gente vai te aconselhar, tá? Procura não usar determinadas coisas, assim. Cara, foi muito pesado. Foi muito pesado aquela época, porque rolou uma perseguição forte mesmo, os caras... Logo após, mal lançou. Mal lançou, imagina uma startup de quarto de apartamento, sabe? Não falar que era garagem, era o quarto do AP. E um mês depois do lançamento, não foi que nem o Uber. Uber veio pro Brasil com 20 milhões de dólares em caixa para brigar com o taxista. Preparado já para enfrentar, né? Preparado, porque todo lugar que o Uber entrava, ele sabia que ele tinha que ia ter briga. Aí veio eu lá, um desavisado, falando: não, vou ajudar a galera, vou tentar ganhar dinheiro nesse mercado e tal. Um mês depois, cara, perseguição, assim, foi realmente foi caótico. E aí eu adotei como estratégia conversar com os cartórios para tentar mostrar para eles que não adiantava me matar. A ferramenta poderia ser aliada a reduzir o custo, até mudar a imagem que o brasileiro tem em relação ao cartório. Ele poderia ganhar mais dinheiro se tivesse mais eficiência que ele estava fazendo, né? E, beleza, aí comecei essa conversa. Foi aí que eu comecei a falar com o Banco Central, fui chamado pelo governo federal para explicar que raios estava acontecendo, reguladores, CVM, cara, todo mundo, né? E cartórios. E tentando explicar para os caras: a tecnologia é boa, ela não é sua inimiga. O Original Mai não é seu concorrente, porque você tem fé pública, eu não vou ter fé pública nunca, eu não sou um cartório. Sou uma empresa que está autenticando umas coisas aí, mas não tem, né? Bom, então isso aconteceu em agosto, então minha vida ficou meio um pouco atribulada até o final do ano. E nesse meio tempo, a galera começou a falar: cara, eu quero assinar contrato na Original Mai, quero assinar contrato em blockchain, como que faz para assinar contrato em blockchain? E eu assim: meu Deus, se eu assinar contrato agora e fazer uma identificação, cara, eu tô ferrado, tô lascado. Bom, início de 2016... Mas o pessoal fazia, né? O pessoal entrava lá e ia registrando. Ia, né? Registrando tudo, cara. A galera começou a registrar tudo. O Urich registrou o nascimento do filho. Aí agora eu não lembro se foi 2015 ou 2016. Eu mesmo, em 2016, lá comecei uma empresa com um amigo meu lá, registrando lá também. Então, eu acho que o grande lance do Original Mai foi como a gente abstraiu toda a camada de criptomoeda para a pessoa comum usar. Isso chamou muito a atenção. Porque o cara pagava com PagSeguro. Então o cara entrava, pagava com dinheiro e tinha coisa registrada em blockchain.
Então, quem não sabia sobre criptomoedas conseguia registrar muito fácil. E tem uma coisa que a gente sempre teve e continua até hoje, é de respeitar a privacidade e confidencialidade dos dados dos nossos usuários, de todo mundo. Então, a Original Mine não fica com cópia dos documentos que são registrados. A gente não sabe o que está sendo registrado, não quer saber o que está registrado. A gente quer autenticar tudo sem ter nada. Tá? Isso é uma premissa nossa. A gente sabe que por força de mercado, em algum momento, a gente vai ter que guardar documentos para fazer um fluxo de assinatura, onde o cara tem o documento lá dentro, quer ver o documento. Né? A gente sabe que em algum momento vai acontecer. Mas a gente está tentando postergar até onde der isso. Né? Inclusive com os dados pessoais, agora com o blockchain ID. Mesma ideia, mesmo conceito. Bom, como que a gente assina documentos com o Original Mine? Aí, início de 2016, eu comecei a escrever um protocolo sobre qual que era o problema. Assinar documento, como a galera normalmente faz, que é clica no link que está assinado, é mega frágil. Porque o cara chega na justiça e fala, não fui eu. E para provar? Né? Porque os sistemas de hoje de assinatura de documentos que tem, se você fizer forward do e-mail, mandar encaminhar um e-mail para alguém, e aí se alguém clicar no link, tá assinado em teu nome. Se você deixou o computador aberto, o cara clicou no link, está assinado em teu nome. Então é muito frágil esse tipo de assinatura. Então, primeiro problema, validar a identidade do indivíduo com o mínimo de informação possível. Assim, quando ele assina o documento, para ficar registrado em blockchain a assinatura e a autenticação do documento, você consiga provar que foi o cara, você tenha muita evidência. Então esse era o desafio. Aí eu escrevi esse protocolo. Cara, era muito extensivo, era muito burocrático, mas funcionava. Aí nisso o Ronaldo voltou, o Ronaldo que tinha escrito lá em 2015, né, o artigo para a Folha, o Ronaldo falou assim, olha, Edilson, né, através do Aleixo, do pessoal do ITS, falou, olha, eu acho que isso que você desenhou para assinar documentos, essa para validação de identidade, com essa identidade baseada em blockchain e tal, eu acho que dá para assinar projeto de lei de iniciativa popular. O que é um projeto de lei de iniciativa popular? Acho que a maioria conhece o Ficha Limpa. Tá? Então, os mais novos devem ter ouvido falar do Ficha Limpa. O problema é que, desde a Constituição de 88, tem uma lei que diz que se 1% da população assinar um projeto de lei, o Congresso, as câmaras, têm que votar. Então, se chegar assinado pela população, eles têm que votar. Só que o que acontecia na prática, como aconteceu com o Ficha Limpa, 3 anos... para coletar 1 milhão de assinaturas, gerou 2 toneladas de papel físico. E aí tem todo o processo de conferência, né? De conferência. Aí entrega no Congresso, como confere? Aí chega no Congresso, óbvio que os caras não querem votar. Vamos dizer, valida. Estão conferindo ainda. Não tem onde conferir. Quando conferir lá os milhões de assinaturas, aí a gente vota. A gente vota. E como fazer isso? É impossível. Porque você só faz conferência de assinatura se for em cartório. Com um negócio que coletou no Brasil inteiro, onde você tem firma aberta em... Então, nunca tinha acontecido. O que aconteceu na prática é que um deputado, por causa da expressão popular, daquela força... Um deputado pegou e... Não, daqui que eu vou encaminhar, então, ele abate e encaminha o projeto. Então, não é aquela democracia direta, o cara, a população exercendo o seu direito a fazer os caras escutarem e votarem uma coisa que a população queria. Né? É um deputado que é padrinha. Né? Porque teve uma força popular lá. E esse projeto do que virou Mudamos, a ideia era que a própria população conseguisse assinar um projeto de lei com uma validação de identidade muito forte, com a materialização dessas assinaturas num blockchain, num registro, de maneira que fosse imutável e que ninguém pudesse falar que a pessoa não fez aquilo. Então a gente prototipou em 2016 durante muitos meses. O ITS fez a validação jurídica. Quando o ITS falou, cara, agora para de pé, eu acho que eu consigo defender isso. Se for para o Supremo, eu defendo. Se for para o Congresso, eu defendo, estou tranquilo para defender. Bom, aí o ITS escreveu um projeto, aplicou para o desafio de impacto social do Google.org e ganhou. E aí o projeto ganhou dinheiro do Google. Com o dinheiro do Google, o projeto foi desenvolvido. Então, a Original Mine, ela construiu toda aquela camada de identidade, assinatura e autenticação em blockchain, que a gente já tinha feito, e coloca isso, a pluga embaixo do Mudamos, para garantir que as assinaturas das pessoas são feitas pelas pessoas mesmo. Né?
E hoje o Brasil já tem duas leis que foram aprovadas, que iniciaram através desse projeto, desse processo do Mudamos. Cara, é um ganho gigante para o Brasil, sabe? A gente costuma dizer, a gente não acredita, talvez, que a democracia seja o melhor dos modelos, mas se a gente pode melhorar o modelo da democracia atual, cara, já é um ganho gigante, né? Então já tem hoje duas leis no Brasil que foram aprovadas, que foram escritas a partir de uma estrutura de iniciativa popular e usando a tecnologia. E usando a tecnologia.